Atenção, aeroporto Guarulhos, oferecendo parada somente na estação Guarulhos-Senado. Desejamos a todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to aeroporto Guarulhos Station, stopping only. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Respeite esse direito. Some seats are kept for other passengers. Please respect the lines. O foda é que esse suportezinho aqui, ó, ele não tem. Ele não cola? Ele não cola mais. Mas é. Você tem que colocar o adesivo. 3M. Opa! Shopping do Braz. Onde é o mercadão, pessoal? Shopping do Braz. Shopping do Braz? Thank you.
Thank you.
Thank you.
pegar a rodovia. Mano, o Brasil é um palestra. Palestra que fosse forte. Meu pai choveu, né? Foi. Mas não tem nem palestra. Não lembro. Desembarque pelo lado direito do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão e com o entre a porta.
destino ao Aeroporto Internacional de Guarulhos, desembarquem na próxima estação. Passengers going to Guarulhos International Airport, exit the train at the next station. Ponto Projeto Brato, tudo bem com vocês? Estamos aqui agora no aeroporto de Guarulhos, na estação aeroporto de Guarulhos da linha 13 Jade. Vocês podem ver que essa área demarcada aqui atrás de mim é a área onde possivelmente vai ser o People Mover da linha 13 Jade, que vai substituir o serviço de ônibus que existe atualmente. A gente teve experiência no serviço de ônibus que foi agora há pouco. Infelizmente é um serviço que está muito cheio em horários de pico, assim, um serviço muito cheio, e principalmente em época de pandemia acaba sendo um pouco complicado. Então esse People Mover aqui, que possivelmente vai ser nessa área demarcada, vai auxiliar bastante o transporte para o aeroporto nos três terminais da região. Este trem tem como destino a estação Luz, obedecendo parada somente nas estações Guarulhos Cercado e Brás. Desejamos a todos uma boa viagem. Ladies and gentlemen, good morning. This train goes to Luz Station, stopping on at Guarulhos Cercado and Brás Stations. Os assentos com indicação são de uso preferencial. Some seats are kept for preferred passengers. Please respect their rights. Okay.
This train goes to this station, stopping only at the last station. Thank you.
aqui é horrível, né? Aqui? Aqui? Levando o chão. Levando o
É, tinha vários tipos de erva. Então, assim, lá em Tigre tem mais piada. Seca, assim, sei lá. Tem uma coisa. Mas eu acho que essa é mais saudável do que a água. É, eu lá, viu? Onde é que pega essa planta aí? Compra? Onde? Acontecer de outro nosso lá trabalhar. Tá super de trouxa, né? O tempo inteiro, começa a ficar mais. Faz bem. Thank you.
Não. Bom, como eu como aquele chocolate maior que não, mas eu acho um lugar aí, né? Ou aquele baile, ou fechar as coisas. This train goes to this station. Okay.
When boarding, mind the gap between the train and the platform.